Rapaziada, ó. Coleiro Pegasus aí no mato, ó. Puxadinha. Coleiro do Rony. É ou não é, Rony? Pegasus. Coleiro Pegasus. Vamos gravar aqui a plaquinha aqui, ó, mostrar. O solto tá aqui em cima aqui, galera, ó. Ó, solta ali, galera, ó. Pretinha, Rony, ó. Aqui, ó. Tá filmando o vídeo. Tá vindo picando o canto, Rony. Ô, Rony, ela não tem colar, mano. Não? Não. Tem, mas é bem fininha, assim. Ó. Aqui, ó. O bigodinho dela não junta com o colar, olha só. Que é amarela, velho. Então, bico azul. É amarela, paulista. Não é não, Rony, é branca. Ó a fêmea. Ó a fêmea baixando. Só o macho. Ó, voltando já, ó. Olha lá já, ó. Ó a fêmea, olha lá que tá na sua gaiola, Rony. Foi na sua gaiola aí, ó. Tira minha cauda aí. Pô, careca, é amarela, careca. Não é não? É sim, pô. Cantão, hein, Rony? Vai segurar? Pô, não vou deixar ela vir, não. A coleira tá com dois filhotes aí já, galera. Ó, tá quase vindo na mão aqui, galera, ó. Pretinho aqui, ó. O bico azul. Ô, Pegasus! A solta é rápida, hein? Ó. Zéu, ó. Isso sim, Fabinho, é o coleiro dando Zéu. Ó, oh, ela dá o zelzel e às vezes ela puxa o mateiro, mano. Na verdade, ela às vezes dá zelzel. Forte, hein? Foi longe, hein? E já voltou. Ó aqui na árvore, ó. Ó. Olha isso, galera. A galera, ó. Coleiro batendo o zelzel aí, ó. Coleiro Pegasus aí, ó. Ó, zelzel, galera. Isso é um coleiro batendo zelzel solto. Ô, oh, brabo. Ó, oh, galera, ó, a fêmea chegou. Olha lá a fêmea, Rony, ó. A fêmea tá montando o ninho ainda.
Bora. Show de bola, galera, é isso aí. Tamo junto. Olha o proprietário do coleiro aí, ó. Rony. É nóis, Rony. É nóis, um abraço. Isso aí. Quem não for inscrito, já se inscreve aí. Tamo junto. Valeu.